Oi, sou Luciana Fontes, né? Eu vou contar um pouco da minha história. Eu nasci em São Paulo e vim morar aqui para Osasco, né? Sou filha, neta e bisneta de costureira. Nunca me interessei pela costura e agora que começou a pandemia, meu marido precisava de máscaras e aí eu peguei uma máquina que eu tinha, uma máquina antiga, e comecei a fazer as máscaras. E aí eu gostei e comecei a me dedicar e procurar vídeos no YouTube. E aí eu encontrei a Elisa. Elisa Elisou, e aí eu vi os vídeos dela, achei super bacana tal. E aí eu fui para as ninjas, né? E ninja da costura. Falei, mas eu não queria fazer o curso tal. Mas no último minuto do segundo tempo, acabei fazendo o curso. E nossa, achei muito bacana. Gostei muito da didática dela, como ela fala, das coisas que ela passa pra gente, na força que ela dá pra gente. É super dedicada e assim, eu recomendo o curso dela porque eu acho muito legal, né? A gente aprende muita coisa e agora eu tô aqui, né? Fazendo vários outros trabalhos, às vezes nem eu acredito que eu tô fazendo aquele trabalho, né? Quando eu vou entregar para a cliente, fica super feliz, né? Das coisas que eu fiz, que eu produzi, e eu tô muito feliz, né? Tô agora indo para um ateliê, né? Tô montando um ateliê, ele é pequenininho ainda, mas logo logo será bem grande. E é isso. Se você tem dúvida quanto ao curso, vá, participe, que você vai gostar muito, tá? Me sigam nas redes sociais.